sendo mela ruim, mela bicha. Ai, gente, para tudo. Vai se fuder, Porygon. Vai se fuder, Porygon. Vai se fuder, Porygon. Tem que ver isso aqui, ó. É, só tem esse cara por aqui mesmo? Então vamos zoeirar. É, agora cai, né? Agora aparece outro! Agora outro cara apareceu! Na hora da doideira, na hora que eu acabo bala! Filha da puta, fudeu aqui, ó! Fudeu? Acabou, acabou! O jogo acabou pra mim! Aí os caras reclamam, pô, mas pra que reclamar de tanto FPS, que não sei quem, que blá blá blá? Não é isso não, amigo! Por exemplo, se eu jogar um jogo que mais na frente a minha placa é 980, que mais na frente deu alguma treta pra jogar, tá ligado? Por exemplo, agora tá todo mundo com 8 GB de VRAM e a porra toda, e eu com 4. Imagina só que doideira. Aí eu tô jogando um jogo a 60 FPS e eu boto pra gravar e gravo a 30, a 20. Que merda, hein? Foda que não tem mais nada aqui não, véi. Não tem mais nada aqui, eu tomei no cu. É isso aí, ó. É isso aí, ó. Me fudi. O que é que eu vou fazer? Eu tenho uma bala de escopeta de revólver. Vou pra onde? Pra canto nenhum, ué. Apareceu até um viado ali. Vou pra aquele canto ali, não. Vou matar esse cara mesmo aqui. Eu tenho que juntar os caras pra poder zoeirar o bagulho, tá ligado? É isso aí, ó. O cara. Esse rapaz aqui, ele é mais zoeiro. É, os caras são foda! Os caras aqui são do caralho, e eu sou um merda. Aí até agora eu não sei o que é que tá havendo com essa merda. Eu tô pensando em formatar pra ver se dá pelo menos algum jeito. Mas realmente tá foda, velho. Você perdeu um rendimento muito grande assim. E pra completar, o Shadowplay não tá querendo funcionar nessa merda, né, velho? O Shadowplay que seria uma boa pedida, mas... zoeirou o bagulho, ó. Eu vim pra cá... eu vim correndo mesmo, cara, que se foda. Porque eu tenho só que sobrecarregar o núcleo do bagulho. Um dia eu tenho que passar dessa fase. Tacar bobone, porque eu não passe hoje, né? Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. É isso aí, consegui. Tô bem pra caralho. Os caras vão vir agora. Eu vou tentar juntar a maior parte de robô possível. Que é pra poder dar um tiro só perto da galera, pra galera tomar no cu de uma vez só. Opa, tem um bagulho aqui. Não pode pegar, que é sucata, vai se fuder. Eu quero uma arma de pressão, viado. Eu quero derrubar o robô, eu quero botar pra fuder no universo. Olha só. Até agora não tem nada aqui, hein. É, eu vou pegar outra bala aqui, porque quando rolar a doideira, eu tô bem. Quero não, depois pego. Pô, amigo, agora já tem dois imbecis ali, ó. Um juntinho do outro, mega. Não acredito, essa porra solta, é? Mas se fuder, eu não solto esse caralho, não. É, agora fudeu. São três caras aqui, ó. É, aí os caras falam, hey! Vai de uma vez só, espera dois ficar junto. Que no instante você mata. Vou matar meu pau, acaba e pegou. Pegou não, o cara é um otário. É, eu tenho que usar essa máquina aqui e tá foda. Rapaz, tá ruim, velho, não tá bom não. Por que nada me ajuda? Não queria entender, eu queria entender a dificuldade, meu irmão. De um jogo ficar a meu favor. Então os caras tão arrudindo pra cá. Eu vou fazer o rodeio pra lá, é isso mesmo, ó. É aqui mesmo, filho. Eu vou pra zoeira. Eu quero que se foda. Vou pelo outro lado. Vou ficar rodando que nem imbecil e fazendo os bagulho na pressa. Sem entender. É? Como é que faz? Não faz, né? Compra feito. Dá tempo de meter bala nesse corno aqui? É. Eu tiro, velho. É, não vai. O cara leva um tiro, o cara fica bem pra caralho, meu irmão. E não dá pra dar uma luvada no robô, não. O robô é foda. Ele não consegue apanhar, não. Ele tem
um nível de arte marcial que é do caralho. Ricardo, eu posso destruir... Pode tomar no cu, Ricardo, filho da puta. Ajuda essa merda aí, hackeia o robô. Faz uma coisa que preste, arrombado.